Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. E é hoje que a nossa tia Perfecholha vai dar a nossa provinha e vai ter a nota. Ela vai falar também se a gente baixou, se a gente não ficou de recuperação e se a gente pode ir pra casa pras nossas férias. Você, assim, por acaso, já tá de férias, tá? Se você tá de férias, quer vir aqui pra gente saber. Ei, e você é novo aqui no canal? Você não conhece a gente? Se você é novo, já vai se inscrevendo aqui e também ativando o sininho. Olá, meninas! Eu aposto que vocês querem saber qual a nota vocês tiraram. Eu quero saber, Perfecholha, eu quero saber. Se eu tirar nota boa, minha mamãe vai levar eu pra passear. Eu também quero saber, Perfecholha. Ai, se eu tirar nota boa, eu vou pedir pra mamãe nunca mais eu pentear o cabelo. Essas aí só pedem coisa estranha. Eu quero mesmo é lotar o bolso de papinha. Se eu tirar nota boa, vou pedir pra mamãe fazer pra mim assim uma fezoada. Calma, meninas, eu vou entregar a nota. Mel, tá aqui sua prova, Mel. Mas, Perfecholha, por que que eu tirei 9 e nem tirei 10? Deixa eu ver, Mel. Bem, você colocou o nome da escolinha certinho. Você colocou que você faz aniversário quarta, mas era pra colocar um número, se era dia 1º, dia 2, dia 10. E uma coisa que você colocou errado, Mel, foi o seu nome. Você escreveu Mel com letra minúscula e nome próprio se escreve com letra maiúscula. É verdade, Perfecholha, eu esqueci. E você não ficou de recuperação, Melzinha, parabéns. Obrigada, tia Perfecholha, eu estudei muito pra não ficar de recuperação. Sua prova, Lilo. Mas, tia Perfecholha, assim eu fico desempelada. Por que que eu tirei 80? Olha, Lilo, você escreveu o seu aniversário certinho, dia 20, o número da sua casa, o número do seu telefone, mas você também escreveu Lilo com a letra minúscula. E nome de pessoas tem que escrever com a letra maiúscula. Olha ali, Lilo, você escreveu o que você tem. Eu tenho 12 anos. Não é 12, é 2. Entendeu, Lilo? Entendi, Perfecholha. Mas agora é capaz que a mamãe vai querer que eu penteie o cabelo. Eu vou ficar desesperada. Mas olha, Lilo, você não ficou de recuperação também. Graças a Deus, agora eu vou brincar. Olha, se a tia Perfecholha me deixou por último, aposto que vem marmota. Será que eu fiquei de recuperação? Que eu já não quero ficar de recuperação. Sua prova, Mandinha. Deixa eu ver. 10, eu tirei 10! Eu tirei 10, eu tirei 10. Olha aí, criança, minha povinha. Eu que vi meu nome, eu tenho 2 anos, eu faço o vexale no dia 10 e coloquei também o número da minha casa e o telefone da minha casa. Viu só, criança, eu tirei 10. Mas também eu tudei bastante. E você assim por acaso ficou de recuperação ou você passou de ano assim direto? Vum, pras férias, vum, direto pras férias, hein? Quer vir aqui pra me saber. Se você ficou de recuperação, estuda bastante, criança, porque aí você vai passar e vai correndo assim, vum, pras férias. Ei, você aí, isso mesmo, você que tá me joiando. Por acaso, assim, você tá rapando fora do meu vídeo sem dar like? Não pode, tem que dar like aqui. Você gostou da minha nota 10, gostou? Você aí, por acaso, qual foi a nota que você tirou mais alta? Também quer vir aqui pra me chamar. E um beijo, até o próximo vídeo. Oi, amiguinhos. Hoje aqui na escolinha é o dia do brinquedo. Na nossa escolinha ABC de bonecas, tem um dia da semana que é o dia do brinquedo. As crianças podem trazer um brinquedinho para abrir aqui ou algum outro brinquedo usado que eles tenham em casa. E você, criança, na sua escolinha, você pode levar um brinquedo algum dia da semana? Escreve aqui pra gente saber. As meninas trouxeram surpresinhas novas e nós vamos abrir hoje. Então vamos lá pra gente ver como é legal. Mas antes disso, amiguinhos, vocês já são inscritos aqui no nosso canal Brincadeira de Criança? Se você não é inscrito, corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver toda a bagunça que essas criaturas aqui atrás fazem. Mas isso é uma calúnia, eu nem faço nem bagunça. Nem eu fico é desesperada quando alguém fala que eu tô fazendo bagunça. E eu também sou tão quietinha, tomo meu
meu banho, venho pra escola. Ah, meu, pode parar, todo mundo sabe que você não gosta de banho. É isso mesmo, amiguinhos. Hoje é o dia do brinquedo. Então nós vamos abrir algumas surpresinhas que as minhas meninas trouxeram pra escola. A surpresinha da Amandinha é Moji Moji. Esse Moji Moji aqui é bem divertido e bem legal. Vamos abrir aqui e ver o que temos aqui dentro. Será que é um Moji Moji bem divertido e diferente? Olha só que bonitinho. Tem uma cápsula verde aqui embaixo, transparente aqui. Vou abrir e vamos ver o que tem nesse Moji Moji. Ah, olha aqui o nosso guia de colecionador. Segura aqui, Amandinha. Tô segurando, mamãe. Deixa eu ver o nosso guia. Ah, tem um Moji Moji pendurado na garra. Eu acho muito engraçado esse Moji Moji pendurado na garra. Olha que fofinho. E o Moji Moji unicórnio aqui do lado? Ah, ele é lindo. E aqui tem todos os Moji Mojis que a gente pode tirar. Cada um mais fofo que o outro. Aqui tem uma cordinha que a gente pode colocar o nosso Moji Moji, pendurar ele. Aqui são adesivos muito fofinhos. Olha que lindo, o Moji Moji com cupcake. Ai, o cupcake aqui tá saindo um Moji Moji filhote. Será que é essa a nossa surpresa? Nós já vamos descobrir. Um pacotinho rosa muito fofo. Olha que gracinha. Todo escrito Moji Moji, com a carinha do Moji Moji saindo um filhotinho. Porque esse Moji Moji aqui é aquele que você aperta e sai um filhotinho. Vamos ver. Ele é rosinha. Olha que coisinha mais fofa. É rosa. Tem algumas coisinhas aqui, cinza escuro, preto. Tem aqui uma manchinha rosa. As orelhinhas dele também são rosa. Ah, ele é bem fofinho. E quem será que ele vai colocar por aqui, hein? Quem será que vai nascer esse Moji Moji? Vamos ver. Ai, meu Deus! Saiu um amarelo! Deixa eu virar ele ao contrário. Olha o filhotinho dele como é fofo! É amarelo, tem as mesmas pintinhas dele e tem aqui, ó, na bochechinha, duas marquinhas rosa. Ai, eu achei esse aqui muito fofo. Quem será ele no guia de colecionador? Vamos procurar aqui. Ele é rosa e tem manchinhas cinzas ou preta. Eu acho que é cinza essa manchinha, hein? Deixa eu ver aqui. Olha só ele aqui. Ele é o M016. E ele é do Peekaboo. Olha só isso aqui. É um diamante. Ele é de diamante. O que, que será que isso quer dizer, hein? Ultra raro! Oba! Mas também ele é tão fofo que tinha que ser ultra raro. Olha que coisa mais linda. Ah, eu acho que a Amandinha vai gostar. Você gostou, Amandinha? Ah, mamãe, claro que eu gostei. Eu achei muito lindo. Então segura aqui na sua carteira e não vai perder, hein, Amanda? Agora é minha vez, mamãe. É minha vez que eu tô desesperada. Tá bom, Lilo. Agora é a vez da Lilo. Da Lilo é um Shopkins Happy Places. Esse aqui é diferente de todos que a gente já abriu, hein? Como será que ele é? Tá dizendo aqui que é uma sereia e que muda de cor. Vamos ver. Vamos ver, hein, Lilo, como que ele é. Será que é uma sereia bem fofinha? Ah, eu acho que sim. Shopkins é sempre bem legal. Mas esse aqui eu nunca tinha visto. O Shopkins de sereia e que muda de cor. Olha só que fofinho. Eu acho que ele vem com uma piscina. Será que é isso? Uma piscina de sereia? Vamos descobrir. Deixa eu tirar essa parte aqui. Olha aqui o nosso guia de colecionador. Deixa eu ver o que tem aqui. Olha cada fofinho. Olha esse aqui que lindo. Esse aqui também é muito fofo. Ai, que fofura. Oh, meu Deus, que coisa mais linda. Olha esse aqui. Esse aqui então é o mais lindo de todos. E aqui atrás, ó, tem todos aqueles que a gente pode pegar. Olha só que bonitinho. Ele muda de cor na água morna. Ou na água gelada. Ai, meu Deus. Vamos ver então. Olha que coisinhas mais fofas. Olha esses verdinhos, são lindos. Os amarelos, os rosas, todos são lindos. E tem edição limitada. Tem Blossom Bear, Becca Bunny. Tem vários legais. Ah, vamos descobrir então. Ah!
olha aqui a piscininha, que fofa. Veio mesmo uma piscininha. E olha aqui a carinha dele aqui embaixo. Ó, que fofinha. É uma piscininha de concha. Vamos abrir aqui para descobrir o que temos. Ai, meu Deus, ele parece ser bem pequenininho. Ó, é bem pequenininho mesmo. Olha que gracinha que ele é. Que fofinho. Ó, a fofinha, né? Amarelinha. Com um lacinho lilás, na verdade é uma concha. E olha a cauda de sereia dela. Ai, que fofa. Será que ela vai mudar de cor? Vamos descobrir. Vamos colocar um pouquinho de água morna bem aqui. E vamos ver se esse fofinho vai mudar de cor. Será que ele muda de cor na água morna? Ah, olha só que lindo. Aqui era verde, né? Ficou amarelo. Deixa eu ver a parte de cima. Ah, na parte de cima não muda de cor, mas olha que fofinho. Na parte que ele era verde, ele ficou todinho amarelo. Vamos ver se volta. Ah, não, não volta mais. Vamos então colocar água gelada para ver se vai voltar. Deixa eu tirar essa aguinha morna. Vou colocar aqui agora gelada. Será que ele vai mudar de novo? Será que ele vai virar verde? Vamos ver. Ai, que fofinho, ele virou verde, olha só que lindo. Muda de cor e é bem fofinho na piscininha dele. Vamos deixar ele aqui na piscininha. Mamãe, não é ele, é ela. É verdade, e você gostou? Eu adorei, mamãe. Agora chegou a sua vez, Melzinha. Ai, gacha já Deus, mamãe. Pensei até que você não ia abrir o meu. Calma, Melzinha, vou abrir sim. O da Melzinha também é Moji Moji, mas é um Moji Moji diferente. É um Moji Moji que vem numa caixinha tão bonitinha. E ele tá dizendo aqui que ele é um squish, né? Olha só que fofinho. E tem mais de 30 para colecionar. Vamos abrir e descobrir então qual é o Moji Moji que veio aqui. Essa caixinha é muito fofa. Tá escrito aqui, ó, Moji Moji. A gente abre bem aqui. Já temos algumas surpresinhas. Segura aqui, Mel. Tá bom, mamãe, segura. E olha aqui o nosso guia de colecionador. E lá vem o Moji Moji aonde? Na garra! Olha só, esse aqui é um Moji Moji Crunch. Porque ele, quando você aperta, ele faz um barulhinho legal. Eu esqueci de ver qual é a surpresinha da Lilo. Olha aqui, a da Lilo é essa aqui, ó. Ela é a Pet A e ela é a Mia. Ai, que coisinha mais fofa, né? E tem várias da série dela. Olha essa aqui, abaixadinha, que fofinha. Quem sabe na próxima a gente não tira essa. Deixa eu ver o que tem aqui. Ai, meu Deus, rasgou um pouquinho, acho que é o cenário. Olha aqui o cenário, que fofinho. É um cenáriozinho de café. Deixa a mamãe botar aqui, Mel, chega pra lá. Olha que fofo, tenho aqui uma xícara de café. Olha que bonitinho. Um lustre, uma xícara de café e um tapetinho. E aqui tem a nossa figura. É só destacar bem aqui, ó. Uma mesinha com um aquário com alguns peixinhos. Olha só que fofo esse aquário com peixinhos. Opa, caiu. Ai, meu Deus. Olha que saquinho fofo. Todo vermelhinho, escrito Moji Moji. Eu já adorei o saquinho. Mas vamos ver o que temos aqui dentro. Olha que fofinho. Ele é todo cinza. Tem as bochechinhas rosa. Um coração rosa bem aqui na lateral. Olha o rabinho dele, que bonitinho. Eu adorei. Ah, meu Deus. E olha o barulhinho. Ele é bem crunchy. E aqui dentro tem várias bolinhas de isopor. Olha só. Como dá pra ver quando a gente aperta assim, olha. Por isso que ele faz esse barulhinho de crunch, crunch. Ah, caiu o aquário dele. Eu vou colocar aqui de volta o aquário. E é só colocar ele aqui no cenário. Olha como ele fica fofo. Mas quem será que ele é no nosso guia de colecionador? Vamos ver aqui. É um Moji Moji Crunch. Todo cinza. Olha ele aqui. Ele é esse aqui, ó. É uma gatinha cinza. E ela é da Cosmic Crunch. Ela não tem nenhuma estrelinha e nem nenhum diamante, então ela é comum. Mas é uma comum muito fofinha. Opa, mas caiu o cenário tudo de novo. Deixa eu colocar aqui o cenário.
Pronto, ficou lindo! E a nossa aula de hoje foi bem legal, né, crianças? Todo mundo trouxe um bichinho fofo e todo mundo ficou feliz. Mas ei, amiguinhos, você aí de casa, qual foi a surpresinha que você achou mais legal? A da Amandinha, a da Lilo ou a da Melvinha? Escreve pra gente saber aqui nos comentários. É isso mesmo. E o meu que é calo mais lindo? Calo que não. Um beijo, crianças! Até o próximo vídeo! Tchauzinho! Professora, hoje eu posso mostrar para as crianças de casa a minha escola? Pode, Amandinha, mas tem que ser rápido porque já já as aulas vão começar, hein? Tá certo, professora, porque todo mundo lá do meu canal... A senhora já é inscrita no meu canal, professora? Sou sim, Amandinha. Ah, então tá bom, assim que eu gosto, hein? Ei, criança! Já que a minha tia professora deixou mostrar, eu vou mostrar pra vocês hoje como que é a nossa escolinha. A minha, da Mel e da Lilo. Mas para ver tudo, você tem que se inscrever no nosso canal e também já ativar o sininho. Aqui neste cantinho é onde a gente guarda nossas mochilas. A mochila amarela é minha, a rosa é da Melzinha e esta aqui marronzinha, fofa pra calamba, ela é da Lilo. Aqui a gente tem uma prateleira que a gente guarda nossas coisas. Aqui tem várias estolinhas da Molanguinho. Aqui embaixo são as nossas borrachas. A gente tem borracha da Molanguinho, da Mini, de batata frita e de gebinha. Nesta prateleira aqui de baixo a gente tem nossas tintas, ó. Tem tinta vermelha, amarela, verde, azul e rosa. A gente aqui na escola adora pintar. E nesta parte aqui de baixo tem nossos apontadores. Tem ali o apontador de Divertidamente, da Molanguinho. Tem aquele apontador rosa de bichinho e também o azul. A nossa escola é muito legal, sabe? Que a professora até ensinou a escrever meu nome. Meu nome se escreve assim: A-M-A-N-D-I-A. Amanda. Mas todo mundo me chama de Amandinha Juiuda. Ah, meu Deus. Essa aqui é a cadelinha da Lilo. Ela tem esse caderninho aqui, ó, que é da Celeia Aliel. E tem esse lápis, que hoje a gente vai colorir. O dela é laranja. Ah, deixa eu ver o que tem embaixo da cadelinha dela. É cola colorida. A Lilo tem duas colas coloridas da Dolly. Tem essa aqui, pata, e tem essa aqui dourada. Essa aqui do lado é a cadela da Melzinha. Ih, o caderno da Melzinha é da Chininho, eu adoro. E ela tem um lápis pra colorir aqui, que é marrom. Deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Ai, é lápis de Sheila. Eu nem tenho, vou pedir emprestado pra Melzinha. Essa cadelinha aqui é a minha. Meu caderninho é das Princesas e eu tenho esse lápis aqui vermelho. Embaixo da minha cadela aqui... Ih, não posso mostrar. Embaixo da minha cadela não tem nada. Quê? Você quer que eu mostre? Mas não pode, que é a Tulha, porque eu tô escondido pra escola. Ai, meu Deus do céu, Sheila, que eu mostro, se eu não mostro. Você acha que eu devo mostrar o que tem embaixo da minha carteira? Acha? Então, Kev, aqui pra eu saber. Ai, meu Deus do céu, Sheila, que eu mostro, Sheila, que eu não mostro. Sheila, que as crianças vão rir de mim. Deixa eu ver. Mostra. Ah, então eu vou mostrar. Aqui eu tô de papinha e também um ovo pra garantir que eu vou lotar meu bolso. Aí, ó, assim eu nunca fico com fome na escola. Eu sempre como um pouquinho de ovo, papinha. Ah, porque eu adoro lotar o buço. Fica aí, hein, meu ovo, minha papinha, que eu já volto. Vou mostrar o quadro. Aqui a professora escreve meu nome, da Lilo, da Mel. E passa devejinho também. Ela passa assim, ó, um mais um, só dois, né? Ela passa assim, qual é a cor da maçã? É vermelho. Ela escreve tudo aqui. Mas o que é isso aqui? A Amandinha trouxe um ovo e também papinha. É, professora, mas é só um pouquinho. Ai, essa Amanda sempre aprontando. Eu vou lá começar a aula, Amandinha. Então tá bom, professora, eu vou aqui terminar o meu tour com as minhas crianças. Então tá, Amanda. E criança, mas e aí? O que você mais gostou da nossa escola? Você gostou mais do livrinho, das tintas, das borrachas, das nossas cadelinhas, da minha papinha com ovo? Quer ver aqui pra mim saber o que você mais gostou. Ei, e não vai rapando fora do meu vídeo sem dar like não, hein? Tem que dar like aqui. Você assim conhece o nosso canal novo?
É Baby Eleven Modinhas Suas Irmãs. A mamãe vai deixar aqui na descrição do vídeo e também nos comentários. Corre lá pra se inscrever, pra você ver tudo de legal. E um beijo! Até o próximo vídeo! O tio da bugina! Anda, meu! Anda, meu! Pega logo a mochila! Ei, tio da bugina, me espera que eu tô indo! Eu também! Espere, tio da bugina! Ai, aqui em casa só tem criança desesperada. E você? Você, quando vai pra escola, também fica desesperada, sim? Corre, corre! O tio da bugina! A mamãe tá chamando! O papai, a vovó! Fica? Então quer vir aqui pra me chamar? O quê? Você não me conhece? Então é porque você não é minha criança. Pra ser minha criança, tem que se inscrever aqui no meu canal. E também ativar o sininho. E não se esquece de dar nosso like. Ai, meu Deus, tô atrasada! Ai, eu ia pra escola, pra escola! Tio da bugina, me espera! Eu também tô desesperada. Espera aí! Eu tô cegando, eu tô cegando! Ceguei, professora! Ei, eu tô vendo, Amandinha. Pode entrar e se sentar no seu lugar. Xa, a vida de estudante é muito difícil. Ah, a Mel e a Lili estão fazendo fofoca no corredor. É, professora! Já sei, Mel. Você tá correndo porque tá atrasada, não é isso? É, cara. Ai. E você, Lilo, também tá atrasada, né? Eu tô desesperada, professora! Ai, sentei. Meninas, hoje a aula vai ser muito especial, porque vai ser uma aula de artes. Ai, cadê elas? Ai, logo hoje que eu vim aqui perturbar elas, elas não estão aqui. Ah, vocês estavam com saudade de mim, né? Eu sou a prima, quer dizer, a prima Thaís. O quê? Elas estão na escola? Então eu tenho um plano. Ei, amiguinho, você por acaso quer dar um passeio lá na escola das minhas primas? Vai lá, amiguinho, vai! Mas que barulho é esse? Ai, um rato! Um rato! Aonde tem rato, professora? Ali, ali no chão! Você é minha criança, é? Só é minha criança que se inscreve aqui no canal. Então se inscreve correndo aqui no canal, ativa o sininho e dá o nosso like, hein? Porque a gente adora like. Um beijo! Ah, o ratinho vai dar um beijo em você. Se você ganhou um beijo do meu ratinho, quer vir aqui pra mim saber. O ratinho da Amandinha me deu uma beijoca. Bom dia, tia professora. Bom dia, Mel. Pode sentar na sua cadeira. Tá bom, professora. Vou pegar meu caderno e meu lápis e guardar minha mochila. O caderno, o lápis, a tinta também. Vai, mochila. Fica aí guardadinha, igual a mamãe ensinou pra mim, hein? Fica aí, ponto. Ai, que dever legal. Sei lá que eu vou aprender hoje. Tô doida pra saber o que eu vou aprender hoje. Calma, Lilo, não precisa ficar cansada, não precisa correr. Ai, professora, eu pensei que eu tinha perdido a aula. Não, pode se sentar ali quietinha. Hoje é nosso primeiro dia de aula e a gente vai aprender uma coisa bem legal. Ai, que bom, professora. Ei, meu, gente, já chegou. Carlos, né, nós viemos comer o tio da escola, já esqueceu?
Ih, é verdade, eu vou tirar meu material, vou guardar minha mochila. Vidicela vai aqui. Caderno. Tinta. Ah, e o meu lapinho fofo. Ah, hoje eu vou aprender muita coisa. Oi, professora, tudo bem com você? Tudo bem, Amanda. E você, como é que foi de férias? Você fez muita bagunça? Não, né? Quase nada. Ei, Kiancha, você acha que eu fiz muita bagunça nas férias, acha? Acho que não, né? Ei, mas você aí no cantinho, eu não te conheço, não. Você não é minha Kiancha. Só é minha Kiancha quem se inscreve no meu canal. Se você não é inscrito no meu canal, porque não é minha Kiancha. Então já se inscreve pra ser logo minha Kiancha. Ah, e vocês sabem da novidade super bombástica? Qual novidade, Amanda? Eu agora, professora, tenho outro canal. Ah, é mesmo? E qual é o nome do seu outro canal? É Baby Alive Amandinha e Suas Irmãs. A mamãe vai deixar aqui embaixo, ó, na descrição do vídeo e nos comentários também, o link do nosso novo canal. Você tem que correr e se inscrever lá, Kiancha. Você não quer ser o último, né? Você quer ser o primeiro. Então corre e já se inscreve. Quando acabar este vídeo, você vai lá e se inscreve no nosso canal novo. Mas, professora, o que vai ter de bom hoje aqui na escola? Bem, nós vamos aprender as vogais. Tá, e mais o quê? Nós vamos aprender a pintar outro dia. E mais o quê, professora? Várias coisas, a ler. Tá, mas que hora que a gente vai encher o buço? Ô, dona Amanda, não deve falar encher o bucho. Você deve falar a hora do lanchinho. Tá bom, então que hora que é a hora do lanchinho? Ah, é logo um pouquinho depois que começar as aulas. Mas vai ter o que de gostoso hoje, professora? Ah, Amanda, na hora você vai saber. Vai sentar no seu lugarzinho, vai. Ai, que injustiça, a gente vem pra escola e sabe que vai comer. Ai, não tô cabeça, o que tá acontecendo? Ah, é a mochila. Eu vou guardar minha mochila. Na nossa aula de hoje, meninas, nós vamos aprender as vogais. Eu espero que vocês tenham passado umas férias muito divertidas e agora estejam com todo o pique pra estudar. Férias divertidas com a gente mesmo. Na nossa casa teve foi muita bagunça. É mesmo, né, Lilo? Nós brincamos a beça. Agora é hora de estudar. Então vamos lá, meninas. Hoje eu vou ensinar pra vocês as vogais. Eu vou começar com a vogal A, que é A de amor. Essa aqui é a vogal A, meninas. A de amor. Ela tá um pouquinho falhada, deixa eu ajeitar aqui. Pronto! É a vogal A. Entenderam, meninas? Eu vou escrever todas as vogais no quadro e quero que vocês escrevam aí no caderninho de vocês. Letra E. Essa aqui é a letra E, crianças. Coloquem aí no caderninho de vocês também. Esse piloto está um pouco ruim, mas é a letra E. Letra I. É só fazer um pauzinho e um pinguinho. A letra O é bem assim, olha. O. Letra O. E agora a letra U. Assim é a letra U. Ai, que piloto horrível de escrever, crianças. Letra U. Pra cima, assim, né, professora? Isso mesmo, Amandinha. Assim e letra A. Ah, eu vou querer ver a letra E aqui do lado. Letra E. Agora a letra I. Letra I, sim, um pauzinho. E uma bolinha. Agora a letra O aqui, ó. E a letra U. Ficou bonita, professora? Deixa eu ver, Amandinha. A, E, I, O, U. Parabéns, Amanda. Você tirou 10. Não é pra me gambar, não, sabe? Mas eu sempre tiro 10. E você, Lilo, por que que não fez ainda? Eu vou fazer, professora. Eu tava só... Tava só o quê, Lilo? Nada, não. Eu vou fazer, professora. Letra A. Letra E. Um pauzinho e um pontinho I, letra O e letra U. Deixa eu ver, Lilo. Parabéns, Lilo. Deixa eu ver o seu, Mel. Que lindo! Ficou super direitinho.
menina, espere só um pouquinho que eu já vou. Vocês estão apertadas pra ir no banheiro. Mas não vou fazer bagunça, hein? O quê? Falhou em bagunça e todo mundo logo olha pra mim? Por que será, hein? É porque você é muito bagunceira, Amandinha. Você não fala quieta um minuto, não é, Mel? É verdade, a Amandinha faz muita bagunça. Ai, quantos elogios. Ei, você aí? Isso mesmo, você que tá querendo rapar fora do nosso vídeo. Não vai rapando fora assim, não. Primeiro, você tem que dar nosso like aqui, pra gente saber se você gostou deste vídeo. Se você quer mais vídeo de escolinha. Ah, e você também tem que ir correndo lá no nosso novo canal. O nome dele é Baby Alive Amandinha e Suas Irmãs. Vai lá se inscrever no canal pra você ver mais bagunça. Eu quero ver todo mundo lá. E escreve assim, ó, hashtag vim do canal Brincadeira de Criança. Um beijo e até o próximo vídeo. Cadê essa cambada? O recreio já acabou. Agora é hora de prova oral. Agora eu só quero ver quem é que vai conseguir passar nessa prova. Ah, poxa, que acabou o recreio. Já tô de volta, hein, prima? Quer dizer, tia, professora, substituta. Ela não sabe o que espera ela. Ai, o recreio foi tão legal, eu brinquei, papei. Hoje os amiguinhos estavam tão legais, brincaram comigo, brinquei de pique. Eu tô até com xixi fedorento. Cheira aí, que eu sou xixi de casa, meu xixi, cheira, cheira. Mas, ei, você aí, isso mesmo, você que tá me joiando, gente. Você já é nossa criança? Só é nossa criança quem se inscreve aqui no nosso canal. Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver tudo de legal que a gente faz aqui. Ai, tomara que minha irmã não te atalhe, porque essa tia é professora, tia de substituta, prima metida, vai brigar. Hã? Ceguei, hein, prima metida, pontinho. Nem fica desesperada que eu ceguei. Quem vai ficar desesperada é ela com essa prova surpresa. Hoje a brincadeira foi legal, né, Amandinha? Foi sim, eu adorei brincar de bola pra lá e pra cá. Aí eu também, eu tô até com chubaquela. Eu também tô fedendo. Mas quando a gente chegar em casa, a gente toma um banho legal, né? Ai, que ótimo. Toma sim, Amandinha. Ai, eu vou pro meu lugar antes que a chapa me metida big. Ai, tu dá, é tão bom. O que, que será que eu vou aprender agora, hein? Ah, será que eu vou aprender a não ficar desesperada? E a Amandinha, será que vai com PD? Que não tem dois estômagos? E será que a Melzinha, a Melzinha tá atajada. Será que ela vai aprender, assim, que tem que tomar banho todo dia, criança? Ué, criatura, por que, que você tá chorando assim? Ah, tia professora, hoje no recreio aconteceu uma tragédia. Ah, eu acho que a tragédia não foi tão grande quanto vai ser aqui. Mas vai aí, desembucha, qual foi a tragédia que aconteceu no recreio, Mel? Eita, tia professora, hoje no recreio foi dia de piscina. E isso, por acaso, é alguma tragédia? É claro, prima mentira. Quer dizer, tia professora substituta. Pra entrar na piscina tem que se molhar, isso é uma tragédia. Ai, meu Deus do céu. Essas meninas, além de serem chatas, ainda são porcas. Ai, eu vou sentar no meu lugar. Você viu, Amandinha, que tragédia? Ô, oh, Melzinha bestada, era só você tomar banho na piscina e depois correr pra lá e pra cá, pra lá e pra cá, igual eu e a Lilo. Nós estamos até fedendo a gambá, sabia? Aí você não me interessa porque eu já tô fedendo a gambá todo dia mesmo, ah! É, até que isso é uma verdade. Sempre tem que ter prejuízo pra mim. Vamos lá, bando de choronas. Agora, depois do recreio, vai ter... Eu sei, professora, eu sei, vai ser lanchinho em dobro. Não, criatura, vai ter prova surpresa. O quê? Prova surpresa? Professora, você nem falou nada. A nossa professora boa, quer dizer, a nossa outra professora nem falou que tinha prova surpresa. Porque se eu falasse, não seria surpresa. Não é verdade, criança de casa? Escreve aqui pra eu saber. A sua professora fala quando tem prova surpresa? Sim ou não? Ah! E como vai ser essa prova, tia professora? Por acaso, assim, né? Por acaso. Não tem que fazer nada chão, não, né? A Melzinha já te preocupa se vai ter que tomar banho ou não. Não, criança.
miniatura. A prova vai ser oral. Eu vou fazer algumas perguntas para vocês e vou anotar aqui no meu caderninho. Quero ver quem vai tirar 10. Tenho certeza que ninguém vai tirar 10. Eu coloquei aqui, ó, notas da Lilo, da Mel e da Amanda. Vamos começar. Amanda, a primeira pergunta para você. Eu quero saber quem foi que descobriu o Brasil. Ah, essa é muito fácil, tia professora. Foi o meu tio que descobriu. Seu tio? Mas que tio? Ué, Pedro Álvares Cabral, professora. Mas Amanda, ele não era seu tio. Claro que é, tia professora. Ele era irmão do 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 irmão. Já sei, Amandinha. Irmão, de algum irmão do seu pai, não é isso? Não, tia professora, é da minha mãe. Ah, tá bom. De qualquer forma, você acertou. Ganhou nota 10. Nota 10 pra Amanda. Agora a segunda pergunta vai pra Mel. Mel, a pessoa que é filha da irmã da sua mãe, o que ela é sua, Mel? Ai, é filha da mãe da minha mãe. Ela é minha irmã, professora. Não, Mel, você errou. Ela é sua prima. Ah, pois as perguntas difíceis já vêm pra mim. Nota 0, Mel. Agora vamos lá, Lilo, hein? Vê se não vai ser abestado e vai responder a pergunta direito, hein? Agora vê se pode, essa tia professora prima metida. Lilo, quanto são 10 mais 2? Ai, que desespero, 10 mais 2. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chega, agora tem mais 2. 10, 11, 12. 12, professora, é 12. Parabéns, até que você foi esperta, hein? Soube contar direitinho. Lilo tirou 10. Agora uma pergunta para todo mundo. Quem souber, levanta o bracinho. Bem, eu comprei um cesto com 3 maçãs. Eu dei uma maçã para minha mãe e outra para minha professora. Quantas maçãs sobraram no cesto? Eu sei, tia professora, eu sei. Pergunta pra mim, prima instituta. Pergunta pra mim, prima metida. É, a desesperada ali quer responder. Pode responder, desesperada. No caso, é assim, professora. Eu tinha uma cesta com 3 maçãs, não é isso? É isso mesmo, Amanda. Então você disse que eu dei algumas maçãs, né? Não, mas isso tá errado, professora. Se eu tinha uma cesta com 3 maçãs, eu comi as 3. Cada uma foi pro meu estômago, sobrou uma. A terceira eu guardei e dividi pros 2 estômagos. Ai, meu Deus, dá-me paciência pra aguentar essas crianças. Claro que não, Amandinha. Ficou uma maçã apenas no seu cesto. Nota 0. Nossa, professora, mas não precisa magoar. Amanda, 10 mais 0. Bem, uma outra pergunta agora vai para Lilo. Lilo, uma árvore tem raiz, tronco, flor e... Depende da árvore, professora. Ela pode ter assim, maçã, pode ter manga, pode ter goiaba. Então ela pode ter um monte de frutinha. Tá certo, você acertou. Ela tem frutos. Tirou 10, Lilo. Lilo, 10 mais 10. Mel, se uma pessoa não toma cuidado, uma criança, e fica correndo muito em volta da piscina, o que que pode acontecer com ela, Mel? Ah, tia professora, ela vai se molhar, né? E vai estragar o mecanismo dela. Ah, eu ainda tenho que aturar essa. Na verdade, Mel, ela pode cair dentro da piscina e se machucar. Não pode correr em volta da piscina. Mas até que se molhar, também é uma resposta certa. Já sei, Mel, você vai ganhar 5. Mel, 0 mais 5. Vou somar os pontos agora. Lilo, 10 mais 10. Lilo tirou 20. Mel, 0 mais 5
é igual a 5. E Amanda, 10 mais 0 é igual a 10. Lilo, você ficou em primeiro lugar. Você tirou 20 na prova surpresa. Ah, mas não é pra me gambar não, sabe? Mas eu estudo tanto que eu sou bem inteligente. A mamãe fala assim: Lilo, vai estudar pra quando você crescer, você não puxar carroça, Lilo. Aí eu estudo e quando eu crescer, eu vou ser perfeixola. Amandinha, você ficou em segundo lugar, porque você tirou 10. Poxa, perfeixola, nem precisa magoar, né? Mas tudo bem, se eu tirei 10, pelo menos eu não tirei gelo, né? Eu estudo bastante também. A mamãe fala pra eu estudar, pra eu ser o que eu quiser quando crescer. Ai, quando eu crescer, eu vou querer ser degustadora de bolo, porque eu vou comer todos os bolos da cidade. Mel, você ficou em último lugar. Você tirou nota 5, Mel. Ah, mas isso é uma maldade só porque eu não gosto de banho, né, professora? Mas não tem problema não, ó, sábado tá chegando, mamãe vai me dar banho. Ai, que tristeza, sábado tá chegando. Ela vai me dar banho e aí eu vou ficar inteligente, porque toda a calaca vai sair do meu cérebro. Agora vê se pode, Lilo, a outra acha que tem um cérebro cheio de calaca. Mas deve ter sim, Amandinha, que já não toma banho nunca. Criança, já tá na hora de ir embora. Amanhã vai ter outro teste surpresa. Se prepare, vai ser muito mais difícil. Poxa, eu pensei que esse negócio de professora substituta era só por um dia. Mas já vi que tem dia que vai ter mais marmota. É mesmo, Amandinha. Essa professora aí não vai dar sossego pra gente. Toda hora vai perturbar a gente, toda hora. Ah, aguardem os próximos capítulos. Bem, tchau, gente, a professora metida, porque o tio da Bugina já está me esperando lá. Tchau, vou ver minha mamãe. Já tô sabendo, cambada. Pode chamar fora todo mundo da minha sala. Nossa, mas que delicadeza. Mas tia professora, posso falar uma coisa com você? Fala, mas fica aí de longe, que você tá com xexé de gambá. Ai, tia professora, calma. Sábado já tá chegando, já é o dia de pulmar um banho. Ai, meu Deus, fala, o que que é? Tia professora, amanhã, assim, por acaso, qual vai ser o teste surpresa? Não pode falar, se não fosse surpresa eu falava, mas se é surpresa eu não posso falar. Ah, sim, gosta o peijinho que a gente abre que a gente não sabe o que que é? É claro, abestada. Então tá, né? Eu vou ficar até amanhã sem saber que eu vou tirar um 10 nessa pobre surpresa. E você, Lino, não vai rapar fora não, é? Calma, professora, eu já tô rapando. Só tava pensando na vida. Hoje, quando eu chegar em casa, nem vou pestejar, pentear o cabelo, que tá tudo arrumado. Mas, ei, peraí, deixa eu voltar aqui. Você gostou, sim, da nossa prima metida, ser nossa professora substituta? É claro que gostaram, criatura. Eles querem eu aqui amanhã de novo. Ah, não sei se gostaram muito, não. É, eu até que achei mais ou menos que foi engaixado, né? Ver essa cara feia dela aí como professora substituta. Mas e aí, amiguinho? Você aí? Isso mesmo. Você que tá rapando fora do nosso vídeo sem dar like. Não pode não. Tem que dar like aqui. E um beijo pra vocês, amiguinhos. Ah, eu tenho mais uma pergunta pra você. Você não fez prova surpresa hoje, não? Então eu vou te dar uma prova surpresa. Deixa eu pensar aqui. Nham, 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 nham. Ah, já sei. Quanto é uma maçã mais uma pela e mais uma melancia? Quanto é? Quer ver aqui pra me saber, ó. Uma maçã, uma pela e uma melancia. Quer ver aqui pra me saber quantas frutinhas você tem? Um beijo! Ah, até o próximo vídeo! Dessas crianças que não chegam, sala vazia... Só porque hoje eu vou dar aula, eu acho que elas estão com medo de mim. Ah, mas essas crianças aqui do outro lado já chegaram. Vocês vieram ver um dia de escolinha dessas meninas, né? Hoje eu vou passar um dever para elas muito difícil. Eu quero ver quem vai saber fazer. Ah, chegaram, né? Lá, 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 lá. Mas o que que é isso? O que que você tá fazendo aqui na minha escola, prima metida? Ei, eu não sou prima metida. Aqui eu sou a professora substituta.
substituta? Ah, você é de casa, amiguinho. Você sabe assim o que é professora substituta? Quer ver aqui pra gente saber. Ah, e você já é nossa criança? Se você não é, se inscreve aqui no canal e já ativa o sininho. Deixa eu ver. É quando a professora de verdade falta ou tá dodóizinha, aí vem uma outra professora pra dar aula. Ah, meu Deus, já caiu! A Amandinha não vai gostar nem um pouquinho de saber. Vai sentar logo, Mel, vai sentando ali e arrumando sua mochila que eu vou começar a aula. Ai, meu Deus! É só prejuízo que me acontece e não tem uma notícia boa. Eu vou sentar lá, tá bem longe, deixa a professora. Vou sentar aqui que é bem melhor pra mim. Ah, eu acho que aqui eu fico protegida das maldades da prima metida. Pois eu vou estudar, vou aprender pra caramba. Mas o que eu vejo aqui? Que você tá fazendo aqui, prima metida? Eu já falei que eu não sou a prima metida. Eu sou a professora substituta. Ai, meu Deus, eu fico desesperada. Vai guardar sua mochila e sentar que já vou passar um dever muito difícil. Ai, meu Deus. Todo dia tem prima metida. Todo dia, em todo lugar. Ah, Melzinha sentou lá atrás. Vou sentar lá atrás também. Aqui eu fico mais longe da prima metida. Ah, mas eu vejo que falta mais alguém nessa sala. Ei, prima metida, quer dizer, professora substituta, falta sim, a Laurinha, hoje ela tá dodói. Aham, mas tem mais uma pessoa faltando aqui nessa cadeira, é a Amanda. Lala, hoje eu vou aprender, eu adoro e tu dá. E tu dá é bom, porque eu fico inteligente. Lala, quê? Vocês falaram que hoje não vai ser bom tu dar, mas por quê? Não vai ter a hora do lance, do requeio, do lancinho? Vai ter sim, que já fica despreocupada. Eu vou sentar em minha cadeira. Gnagná! Mas é isso mesmo que eu tô vendo, que hoje é isso sim, abastada. Sou eu, a professora substituta. Mas você não é a prima metida, a prima Thaís? Não, aqui eu sou a professora substituta. E vai logo se aboletando no seu lugar, porque tá na hora de fazer um dever muito difícil. Tá bom, então. Olha aqui, tem um caderninho pra cada uma e um dever muito difícil. Aí o seu, Amanda? O seu, Lilo? E o seu, Mel? Agora eu quero ver todas as crianças todas as crianças legais e boazinhas abrindo na primeira página, que é o primeiro deverzinho. Olha aí, Amanda, ó, copie as letras. Que letra que tá aqui, Amanda? I. E aqui? N. F. P. Isso mesmo, copia todas as letras. E copia com letra bonita, eu não quero garrancho, hein? E você, Lilo, que letra tá escrito aqui? Letra A, isso. Letra J, H, I, U. É isso, professora? É isso mesmo. Vai aí copiando as letras. E agora você, Mel, que letra tem aí? Letra B, letra U. Não, não é letra U. A W, isso. Letra L, letra X. Isso mesmo. Então trata de copiar as letras. Aqui tem as canetinhas e os lápis para vocês fazerem os deveres. Vem aqui e pegue o seu. Tá bom, eu vou pegar um para mim. Vocês querem que leve para vocês? Eu quero, Amandinha. Tá de um para mim também, Amandinha. Deixa eu ver aqui o lápis que tem. Esse dá para nós três. Toma, Mel. Lindo. Esse aqui é para mim. Pronto, acho que ficou tudo certinho. Eu também já acabei, professora, eu acabei. Eu também tá prontinho, professora. Já vamos descobrir no final, mas tem mais uma atividade. Olha aí, faça uma bola na cor. Que cor, Amandinha, que tá escrito aí? Verde, professora, é verde. Isso. E aqui, Lilo, faça uma bola na cor. Azul, professora, azul. Isso mesmo, acertou. E agora a sua vez, Mel. Faça uma bola na cor roxa, professora. Isso mesmo. Então vamos lá fazer no TV, crianças. Toma, manda o verde pra você. Uma bolinha verde, ponto. E a minha é azul. Ah, ficou linda. E a minha boinha é roxa. Ponto. Professora, vê se tá bonito. Eu só vou ver a atividade no final. Ainda tem mais uma atividade. Nossa, mas que professora simpática.
Olha aí, a última atividade é escreva seu nome. Então todas três escrevam os seus nomes. O meu nominho é assim, ó. É a... Tem tachinho aqui. E o M. Depois tem outro azinho aqui, mais um tachinho. Um outro N aqui. Tem a letra D, assim. Tem outra letra A bem aqui, ó. Aí fica a Amanda. Meu nominho é assim, ó. L. Tenho I. Tem outro L aqui. E tem o O, Lilo. E meu nominho também é muito fácil. Assim, o M. Opa, aí tem o E, assim, E. Tem um risquinho aqui. E o Mel, Mel. Bem, vamos corrigir. Deixa eu ver o seu, Amanda. I, N, F e P. É, essa parte você fez certinho. Agora vamos para a segunda folha. Faça uma bola na cor verde. Amanda, mas isso é uma bola ou uma melancia? Ah, professora, eu já achei fazer assim. Vamos para o terceiro exercício. Para escrever o seu nome. Amanda, escreveu, né? Mas tá meio bagunçado, Amanda. Nossa, mas essa pima é metida, é muito exigente mesmo. Agora eu vou ver o seu, Lilo. Copia as letras. A, J, H e U. Parabéns, Lilo, tá tudo bonito. Deixa eu ver a segunda página. Faça uma bola azul. É, a sua bola tá mais ou menos, Lilo. Escreva seu nome. Lilo. Tá meio bagunçado e tá muito junto, Lilo. Esse aí não ficou legal. Poxa, professora, mas eu sou neném ainda, eu fico desesperada. Vamos lá ver o seu, dona Mel. Copie as letras B, W, L, X. Parabéns, ficou linda a sua letrinha, Mel. Ah, não é pra me gambar não, chama, minha letra é bonita. Mas vamos ver o segundo exercício, que era pra você fazer uma bola rosa. Mel, mas isso parece mais um rato do que uma bola, Mel. Poxa, professora, eu também nem chego de higienista. Escreva seu nome, deixa eu ver, Mel. Meu, que letra é essa? Feia, Mel. Tá muito feio, Mel. Não gostei dessa tarefa. Eu vou entregar a notinha de vocês e quem tirou menos de 6 não pode ir pro recreio comer um lanchinho. Sua nota, Mel? Oba, tirei 8! Vou pro recreio brincar com as outras crianças. Sua nota, Lilo? Oba, eu também posso brincar com outras crianças. Vambora, cabana, que eu tô desesperada! Sua nota, Amanda? Mas, professora, eu tirei 5! Pois é, por causa disso você nem vai poder sair pro recreio. Você acha justo que hoje eu nem poder sair pro recreio? Eu quero comer requeiro, quer dizer, eu quero comer o doce, quero comer bicota. Ah, eu quero ir pro recreio. Ah, olha aí, Amanda, eu me enganei, a sua nota é essa aqui, ó. Nota 8? Ah, agora sim. Eu vou pro recreio, eu vou pro recreio. Lá no recreio tem papá, tem também Chuquinho. Tenho já amiguinho pra correr pra lá e pra cá. Sim, fica chuado e fedendo a gambá. Mas, gente, meu amiguinho aí de casa, você achou estranho assim? A pima metida, cheia nossa perfechora substituta? Eu achei muito estranho. Ah, eu quero a minha perfechora de volta. Que a minha perfechora é tão boazinha. E a perfechora de você aí de casa? A sua perfechora é muito boazinha. Ela trata você com carinho. Ela passa um monte de devejinho legal. Ensina você a querer as coisas. A contar um mais um, dois. Tem mais três, 10. Não. Tem mais três não é 10, não, né? Quanto que tem mais três, Kianja? Eu não sei. Quer ver aqui pra me saber. Mas, gente, não vai rapando fora do nosso vídeo sem dar like, não, hein? Tem que dar like aqui. E um beijo pra você, amiguinho. Ah, e não.
não pode esquecer que quando acabar este vídeo aqui, aqui nesta tela vai aparecer um monte de vídeo legal. Você clica lá e vai assistir. Você tem que aprender as cores de inglês. É muito legal, você vai adorar. Um beijo, amiguinho! Ah, não vai dar pra dar beijo não, porque senão vai acabar todo o papá. Até o próximo vídeo! E amiguinhos, chegou o fim de um ano, né? Hoje, as minhas aluninhas Mel, Amandinha e Lilo vão receber as provas. E será que elas vão passar de ano? Será que a nota delas foi boa? Ah, eu só tô esperando elas chegarem pra entregar as provinhas e dizer quem passou de ano. Mas você aí de casa, você já é inscrito aqui no canal das meninas? Se você não for inscrita, já se inscreve aqui para você ver tudo de legal que elas fazem. E olha que essas meninas aprontam muito. Professora, eu tô cachada que o tio da bugina chegou lá em casa e ficou buginando e eu tive que correr para pegar o carro. Tá bom, Lilo. Fique tranquila. Guarda sua mochila e senta no seu lugar. Tá bom, professora? Ai, guardar minha mochila. Ponto, ponto. Ai, deixa o gênio dar pra ver se a professora entrega mais rápido a nota. Ô, tia professora, por acaso assim eu passei de ano? Calma, Lilo. Já já você vai saber. Cadê suas irmãs, hein? Ah, tia professora, elas estão lá toda enrolada pra sair do carro do tio da bugina. Ei, cheguei, tia professora! Tudo bem com você? Tá tudo bem sim, Amandinha, e com você? Bem, depende do que a senhora escreveu aí nessa nota, né, tia professora? Ai, eu vou guardar minha mochilinha. Ai, eu acho que eu te dei 10, que eu fiz tudo certinho. Ah, meu Deus! Mas você nem esperou a gente, né, Lilo? Saiu correndo igual desesperada. Calma, Amandinha, eu tô desesperada pra saber se eu passei de ano. Ah, então tá bom, eu vou sentar lá na minha cadeirinha pra esperar tia professora dar nota. Ai, pegar as Félias, que bom, eu adoro Félias. A Félias eu faço muita bagunça. Ai, mas vocês duas nem esperam eu, hein? Meu Deus do céu. Ô, Mel, vai guardar sua mochila primeiro. Ah, é, Kessy? Tem que primeiro guardar a mochila lá naquele lugarzinho lá. Fica aí, mochila. Fica aí que eu tenho que saber a minha nota. Ô, Amandinha. Que foi, Mel? Gelaxim que nós passamos de ano. Depende, né? Você estudou direitinho o ano todo? Eu estudei. A mamãe até fez devejinho com a gente. Fez um monte de coisa legal, não foi? Foi sim. Se você estudou direitinho, é claro que você passou. Ah, então é verdade, deixa eu lá pro meu lugar. Eu estudei direitinho, então vou passar de ano. Então, minhas meninas, agora é a hora que eu vou dizer a nota de vocês. Mas primeiro, eu tenho que dizer que vocês foram umas alunas muito boazinhas. Todo mundo aprendeu, escutou tudo que a tia aqui falou e eu acho que foi um ano muito bom. O que eu acho mesmo é que a tia professora podia logo falar a nota. É mesmo, Amandinha. Daqui a pouco vai chegar o ano novo e ela nem falou nessa nota. É claro que não, abestada. Você não vê que primeiro vem o Natal? Ah, é mesmo. E no Natal a mamãe monta a árvore e a gente até ganha presente. Isso mesmo, meninas. Mas calma, não fiquem nervosas. Eu vou entregar a notinha de vocês. Sua provinha, Lilo. A sua, Amanda. E a sua, Mel. Matia Perfechola, por que eu só tirei 90? Deixa eu ver, Lilo. Bem, aí era pra pintar tudo que começa com a letra P. Você pintou o pato, o porco, a pera, mas você também pintou o lápis. Ué, mas lápis também não tem letra P? Achei lápis. Tem letra P, Lilo, mas não começa com a letra P. Aê, como eu sou abestada. E eu, tia, por que eu só tirei 90? Deixa eu ver onde você errou, Mel. Olha, aí, Mel, era pra pintar só um objeto que fosse diferente. E na quarta fileira, você pintou um chapéu igual. Você não pintou o diferente. Ah, é mesmo? Aí esse eu errei, não foi, tia professora? Foi sim, Mel. Por isso que você tirou 90. Ah, então tá bom. Mas eu passei de ano, tia professora. Passou sim. Você e a Lilo passaram de ano. Ah, não é pra me gambar não, sabe? Mas eu aposto que eu tirei 100.
Olha, Amanda, não foi bem assim. Você, na verdade, tirou 80. Mas por quê? Por que que minha irmã tirou 90 e eu tirei 80? Eu queria ela tirar 100. Calma, menina Amanda, não chore. Mas você também passou de ano. Bem, pelo menos uma marmota, né? Olha, Amandinha, aqui você errou assim. Era pra pintar um único objeto diferente. E na última linha ali... Eu pintei errado, né, tia Perfeijona? Foi isso mesmo, você pintou errado. E aqui também era pra pintar só o que começasse com P. O pato, o porco, o apero, o pinguim. Mas aquele livro ali não era pra pintar, Amandinha. Mas tia Perfeijona, o livro não é feito de papel. Ah, Amandinha, boa observação, mas tá errado, porque é livro e não papel. Essa tia professora sempre arruma marmota pra mim. Mas o mais importante é que todas as minhas alunas lindas passaram de ano. Todo mundo pode ir pras férias agora brincar, com os amiguinhos, com os irmãozinhos, com a mamãe, papai. Tia professora, eu posso comer papinha nas férias? Bem, Amanda, eu acho que você já come papinha todo dia, mas pode sim. Ô, tia Perfeixona! Tia Perfeixona! Tia Perfeixona! Que foi, Lilo? Calma, o que você quer? Nas férias, Jaxim, nem precisa pentear o cabelo, né? Ah, meu Deus! Por que você não vai ir pra escola? Se eu não vou pra escola, não precisa pentear o cabelo. Não é isso, tia Perfeixona? Bem, não é bem assim, né, Lilo? Tem que pentear o cabelo todo dia. Ah, então isso não é férias, isso é pegadinha. Ô tia, ô tia, ô tia, agora é minha vez, agora é minha vez. Fala, Melzinha, como serão as suas férias? As minhas férias serão sem banho. Mas, meu Deus, é cada uma que me aparece que caiu até aqui. Aí, só provinha, Mel. Ô, Mel, você tem que tomar banho sim, mesmo nas férias. Mas, tia Perfeixona, se eu não vou pro colégio, eu não vou precisar tomar banho, porque aí nenhum amiguinho vai sentir o meu fedorzinho. Mas, Mel, quando você tá em casa com suas irmãs, todo mundo sente seu fedorzinho. Ah, mas eles já estão até acostumados, Perfeixona. Ah, meu Deus, essas meninas... Bem, então é isso, meninas. Hoje é o último dia de aula. Eu espero ver vocês ano que vem, bem alegres e felizes, para aprender bastante. Oba! Viva as férias! As melhores férias do mundo! Que eu não vou precisar pentear o cabelo! E eu nem vou precisar tomar banho, porque se eu não venho pro colégio, pra que banho, né? Isso mesmo? Tchau! Ah, meu Deus do céu, mas só essas duas mesmo, né? Eu, nas minhas férias, vou pentear o cabelo. É, meu cabelo é de plástico, mas a minha mamãe penteia assim mesmo. E também eu vou tomar muito banho, vou fazer muita dagunça, vai ser muito legal. E você, amiguinho, o que que você vai fazer nas suas férias? Conta pra gente aqui, você vai viajar, você vai tomar banho de piscina, você vai no shopping, você vai no cinema... É, eu acho que eu quero ir em todos esses lugares. Será que a mamãe vai deixar? É, o tio da bugina tá buginando. Tchau, criança.